Açougue de Lira, cada vez melhor para melhor atendê-lo. No Açougue de Lira, você encontra tudo para o seu churrasco, com conforto e qualidade. Convênio, com 3 estacionamentos. E tudo isso com a mesma tradição de preço e qualidade há 50 anos. Ligue Açougue de Lira, 3433-1396 e 3453-2222. Entregamos grátis em toda a cidade e levamos maquininha de cartão. Açougue de Lira, desde 1963. Já de volta com o nosso programa, hora de falar de música. Nós vamos para as lojas Milani. Milani fala de música e quem conta para mim é o Rogério. Fala aí, Rogério. Olá, Joca. Olá, pessoal de casa. Hoje nós estamos aqui com a linha de Giorgio, um violão totalmente em jacarandá, linha de perfeita qualidade para aquele profissional, tanto o iniciante como o profissional. Você quer um violão de qualidade? Vem aqui que você vai encontrar uma linha excelente da de Giorgio. Nós temos guitarra, cavaco, o famoso ukulele que agora está na febre do momento. Temos excelentes marcas, contrabaixo, cajons. Para você que está procurando uma caixa multiuso, hoje nós temos o combo da Master, caixa multiuso ativa e passiva, hoje com USB, FM, cartão de memória. Excelente qualidade, 90 watts de potência cada uma. Então você vai ter uma qualidade que você pode fazer sua festa tranquilo. Bom, para você que é um excelente músico, nós temos excelentes encordoamentos. Encordoamento da Dario, Elixir, as famosas cordas neon, aquelas que brilham no escuro. Se precisar, pode vir aqui que nós temos, desde o básico ao profissional. Todas as novidades você encontra nas lojas Milani, com músicas, instrumentos musicais, né? Os acessórios também e, claro, tudo em tecnologia, caixas de som e muito mais. Bom, um grande evento aconteceu no Marília Shopping, isso mesmo, a Escola do Cavalo de Pompeia, o Fernando Corrade e toda a sua equipe estiveram num grande evento aqui em Marília, no Marília Shopping. Quero agradecer a Adriana e toda a assessoria de imprensa do Marília Shopping, que tão bem nos recebeu, junto com a Escola do Cavalo. Você acompanha a matéria a partir de agora. Bom, fim de semana, todo mundo no shopping, família reunida aqui no Marília Shopping, mas por que o Mais Rural está aqui? Porque nós temos a Escola do Cavalo, amigo, isso mesmo, ó. Família reunida e o Fernando Corrade resolveu trazer os cavalos aqui para quem vem para o Marília Shopping passear, trazer a criançada para conhecer os cavalos, isso mesmo, um momento de lazer diferente da Escola do Cavalo de Pompeia aqui no Marília Shopping. E claro, tudo isso para reunir as famílias. Nós vamos mostrar para você um pouquinho mais aí desse grande evento que acontece aqui no Marília Shopping com a Escola do Cavalo.
Fernando, conta pra gente, como é que surgiu essa parceria aí, Escola do Cavalo e Marília Shopping? Joca, a ideia era, sempre foi da Escola do Cavalo, trazer o cavalo mais perto de todo mundo. Aí nós sentamos e falamos o que nós vamos fazer. E uma das ideias que surgiu foi trazer o shopping, porque o shopping tem um grande fluxo de gente. É um lugar central aqui em Marília e nada melhor que trazer os cavalos perto do povo, das pessoas. Nós chegamos até o shopping comprou a ideia, foi bem bacana o jeito, a forma que o shopping aceitou isso aí. E hoje nós estamos aqui, nesse dia maravilhoso, trazendo o cavalo pertinho das crianças, pertinho das famílias, pertinho de todo mundo. E é muito importante ver como as crianças se encantam com o cavalo, né? É um animal que eles, de repente, não têm acesso todo dia, né, Fernando? Sim, hoje nós tivemos crianças aqui que nunca andaram num cavalo. Pela primeira vez montou num cavalo. Algumas crianças, Joca, nunca tinham visto um cavalo de perto. Então foi muito bacana as mães fazendo carinho num cavalo, que tinha uma mãe agora há pouco que falou, puxa vida, meu sonho era fazer um carinho num cavalo. E tá aqui hoje, tá sendo um dia muito especial, um dia muito bacana. Se não veio aqui, pode ir lá em Pompeia, na Escola do Cavalo. Com certeza. Todas as aulas são de sábado, domingo e segunda-feira. Então pode chegar até a Escola do Cavalo, vai lá, vai curtir o que o cavalo tem de gostoso, ó. Belém, conta pra gente aí qual é o nome dele. O nome dele é Joaquim, tem 3 anos, vai fazer 3 anos agora. E é muito legal, né, a gente ver o Joaquim dando volta assim. Ele já tinha andado a cavalo, não? Não, é a primeira vez, em contato direto com o animal assim, é a primeira vez. E ele tá gostando? Tá gostando, não quer nem sair mais agora. Tava com medo de subir, né, agora já não quer mais sair. Você é? Maria Clara. Maria Clara, você já andou a cavalo, né? Já. Bom, agora, e aqui no shopping, já tinha andado a cavalo? Não. Acho que é bom vir no shopping de cavalo, o que você acha? Tem lugar para colocar mais carro, tá lotado, vamos vir de cavalo? É. Boa ideia? É. Convida as meninas, então, suas amigas para vir andar a cavalo. Vem para cá andar a cavalo, todo mundo, é muito gostoso. É a Escola do Cavalo de Pompeia fazendo eventos cada vez melhor. Bom, preste atenção nos cursos, hein? Dia 3 e 4 de maio, curso de rédeas para moares. 19 e 23 de junho, doma inteligente. 16 e 17 de agosto, treinamentos com cavalos de laço. 4 e 5 de outubro, de volta, doma de moares, na Escola do Cavalo. Dicas para você, claro, com toda a equipe da Escola do Cavalo. Não saia daí, nós voltamos já. Enquanto eu vou para o intervalo, vou mostrar para você aí as novidades e as reformas do supermercado Florentino. E a gente volta já. E o Jair conta para a gente. Esse é o momento do Supermercado Florentino no nosso programa. Bom, com muitas novidades aí, a gente sabe que o Supermercado Florentino é alegria todo dia. O Jair conosco aqui, por quê? Alegria em atender bem as pessoas, né, Jair? Ah, é um prazer de mexer com o povo, né? A gente que gosta de estar em contato com o povo tem um prazer imenso de sempre estar ao lado deles e procurando sempre melhorar para melhor atender, né? Isso é verdade. A gente sabe, por exemplo, que novidades estão acontecendo aí na infraestrutura do Florentino. Quem passa aqui pela comecinho da Avenida Saudade vê que tem muito trabalho acontecendo. Isso é muito importante, trabalhar para atender bem. Tem muito trabalho acontecendo, tem muito trabalho para acontecer. A gente tem que estar sempre melhorando. Rapaz, né? Essa história aqui começou há quantos anos já, o Florentino? A gente sabe que eu andei olhando as fotos que o Jair me mostrou aí. Rapaz, é muita história para contar, né? É bastante, Choca. É uma grande luta. Lá nos anos 80? Não, quase. Finalzinho dos anos 80. É.
Mais ou menos, não, é isso, é. Mais ou menos. Nos anos 80, eu vi a foto. Eu tinha cabelo na época. É verdade, era um menino, começou muito novo, começou muito menino. É. Bom, aqui na frente, Jair, todo mundo fica muito curioso. Uma estrutura montada aqui, aqui era estacionamento, mas já tem coisa nova vindo por aí, né? Então, era um estacionamento. Depois eu fiz uma laje, ficou um espaço, o mesmo espaço embaixo. E vai ser o estacionamento agora? Vai, embaixo vai ser o estacionamento. Em cima, por enquanto, está sendo usado como estacionamento, que futuramente a ideia é trazer a área de venda para cá. Aqui vai ser a nova área de venda, então ganha muito espaço interno no supermercado. É, vai melhorar bem o espaço. Aqui que você está em casa, por exemplo, assistindo aí, ó, e o Jair vai mostrar pra gente, como é que vai ser, Jair? Aí vai sair esse prédio da esquina aqui. É, esse prédio vai destruir esse prédio. A ideia, por enquanto, é destruir esse prédio, fazer um piso novo. A preferência também é cobrir, vai ganhar um espaço legal, entendeu? Para estacionamento. Bom, e por isso nós estamos informando tudo isso, para informar quem está em casa desse trabalho, dessas novidades que com certeza estão acontecendo no supermercado Florentino. Esse trabalho foi feito voltado para o cliente. A gente está na luta aí para melhorar em todos os setores, entendeu? Em todo sentido, desde estacionamento, infraestrutura, tudo, entendeu? Voltado para melhorar sempre o atendimento. Para melhorar para vocês, nós estamos aqui trabalhando para o cliente.